Obrigado. Ah. A menina acerta. Ah, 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 balangada. Ah, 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 balangada. Ah, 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 balangada. Ah, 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 balangada. Ah. Love is the best place to find the lovers at the bar is where I go. Ave, viver, é preciso saber viver. Então, hoje é meu penúltimo dia de Xamirã. Aqui, eu tava me maquiando, cadê? Aí ela me largou pra maquiar ele, ó. Vem pra cá, olha pra cá. Você vê, né? Perdi. Tem que ser grato aqui, tá? Perdi. Que isso? Vai, eu quero fazer a série. Isso aqui se chama gangue. Há quem diga quadrilha também. É especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Não tem mais jeito. Acabou. Boa sorte. Tan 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 taran tan taran tan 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 taran tan taran. Livre estou, não posso mais segurar. Livre estou, livre estou. Pode rodar, senhores. Atenção. Gravando. Oi, gente. Como assim vamos entrar? Tô fazendo um vídeo com elas aqui. Desculpa, Valtinho. Vem soltar o cabelo. Tô socializando. Tem que soltar o cabelo. Solta o cabelo.